e direita 1 sobre chegada, e esquerda 2 e direita 3 e parar. 5, 4, 3, 2, 1, vai. Direita 6, 100, esquerda 3. Cento e cinquenta. Esquerda 2, extra longa, fecha. E direita 3, não cortar, abre sobre alto. Direita 5 longa, abre 30, direita 2 longa. E esquerda 3, 30, esquerda 4. Não cortar, direita 1, abre sobre alto. Direita 2. Não cortar, esquerda 2 longa, abre e fecha, e direita 5 sobre alto extra longa, cautela, fecha para 2 longa. Direita 6 e esquerda 2 longa, abre sobre alto. Direita 6 e cortar, esquerda 5, abre 150. Direita 2. Abre para 4, extra, extra longa, 50. Esquerda 4, fecha para 3 sobre ponte, 30. Esquerda 4 longa, abre, e direita 5, 100. Direita 4 estreita, e esquerda 6 curta, 40. Direita 4, abre para 6 e alto, e esquerda 2, não cortar. E direita 5 longa, esquerda 3 longa, fecha para 2. Abre para 6 longa sobre alto, e direita 1 longa. Abre 30.